Tá, esse bloco aqui. Parece que é de pisar. Ó, e tem uma ligação com redstone. Funciona mesmo. Mas será que funciona com todas as coisas? Não, sapão sim. Vou quebrar. Eu quebrei o computador do Alan. O que que eu faço agora se eu tiver que comprar outro pra ele? Meu Deus, deve ter um bloco parecido, né? É, dá pro gasto. Ah, não tá muito parecido. Ah, quer saber? Tô nem aí. E se eu cavar mais buracos ainda? Cavar fundo agora mesmo. Tô nem aí. Ó, parece que o Minecraft se estende até o final lá embaixo. Cheguei em algum lugar. Não sei definir muito bem onde é isso. Isso é trilho? É, tá, né? Deixa eu explorar. Ai! Hã? Esse negocinho tem roda? Deixa eu dar mais uma observada. Tá, então funciona como se fosse um mini carro. Hora! Deixa eu ver se eu consigo fazer esse carrinho explorar esse lugar inteiro. Inteiro! Bom, claramente vai precisar de trilhos. Vamos ver se eu consigo fazer uma descida da hora. Hora de testar. Isso foi muito da hora! Nossa, eu tenho que fazer mais disso. Eu não vou conseguir parar porque é muito legal. Tem a ver com a cidade. Ela sugeriu uma adaptação da música que era assim. Hã? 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 Que demora, hein? Sejam muito bem-vindos à minha montanha-russa! Ah, vi! É tipo uns mini carros, é. E. Exatamente. Nossa, que fundo, hein? Então eu vou ali rapidinho. Não, Ah, laranja, você não vai fugir. Eu sei que você vai gostar, então senta aí. E laranja. não, mas é que eu Curte. tenho que curte. E vocês? Bom, gente, eu acho que nem adianta eu falar não, né? Tá, muito obrigado por sentarem e curtam a sua experiência. Uou! Uou! Ah, sentada. Ai, que é isso? Ai, laranja, você não tá gostando? Ah, aquela parte realmente da hora. Ah, quer saber? Eu admito. Tá legal. Tá mesmo. Muito legal. Ó, ó, aê, ó, aê. Ah, ali, gente, é o amarelo, e aí? E aí? Muito legal. Gente, tem lava ali. Hein? Eu sempre achei que o amarelo era doido, mas não nesse nível. Hã? Ah, ufa, trollou bem amarelo. Hã? Abaixa. Ufa, tamo bem. Ó, amarelo é o melhor na construção. Não, vocês sabem que sou eu. Parece que aqui a gente se separa. Ainda Ainda dá dá pra pra te te ver. ver. Eita, que parte loucona. Lupe ali na frente, galera. Aê! Galera, acabou. Oh, Olha, não, gente, não, consegui. não, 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 Amarelo tem carrinho. Reticências? Amarelo zoou, viu? Meu Deus, que descidona! E tá muito rápido! Ô, demora, viu? Nessa hora o laranja já devia estar aqui me agradecendo e falando que não tava com. Ah, são eles? Estão chegando! Hashtag Físicas do Minecraft.
Então, como eu tô sem ideia de tela final, eu vou só deixar essa tela preta mesmo, mas por favor, se inscreve no canal do Alan Becker, porque foi ele quem fez a animação. Link na descrição.